essa subidinha básica do YouTube, gente, porque semana passada foi semana de prova. E assim, agora, nesse terceiro semestre, a gente tá tendo umas matérias mais complicadinhas, né? Principalmente farmacologia, gente, que assim, quem já estudou sabe como é. E hoje eu tenho aula prática de semiologia, né? E eu quero mostrar pra vocês tudo que vai acontecer por lá e tal. Vou fazer um esforcinho pra estar gravando, porque eu ainda tenho vergonha, mas acredito que vai dar certo. Meu cabelo tá assim, gente, tá tão feinho, né? Olha só as pontas dele. Vou fazer uma hidratação nele agora. Daqui a pouco eu volto pra falar com vocês. Tô aqui deixando a máscara agir no meu cabelo. Vou tirar o óculos aqui, porque tá dando reflexo, né? Mas eu quero conversar com vocês, gente. Eu tenho percebido que eu sou uma pessoa que eu me cobro muito, sabe? Eu não gosto de errar. E assim, questão da faculdade, sabe? Me incomoda muito quando eu erro alguma coisa, quando eu tiro uma nota que eu não esperava. E às vezes nem é, assim, nota baixa, sabe? Pra quem vê de fora, acha que é frescura, mas realmente me abala. Gente, teve a prova de microbiologia que a gente tá tendo agora, né? E aí eu errei uma questão por bobeira. Eu confundi um nome com o outro, sendo que eu sabia a função dos dois, sabe? E por falta de atenção ali na hora da prova, eu errei essa questão. E era pra eu ter fechado a prova. Né? Eu errei só por conta disso. Gente, eu fiquei assim, me cobrando de um jeito. Eu tô tentando melhorar isso em mim, sabe? Porque senão, gente, eu vou ficar louca até o final da faculdade. Porque não dá pra ser boa em tudo, né? E assim, nossa, isso me abala demais. Você não pode desejar aquilo que você não pode ter! Para de ser doida! A gente tá tendo uma matéria agora que é farmacologia, né? E não é uma matéria fácil. E assim, eu já tô me cobrando aqui, porque eu tenho certeza que minha nota não foi tão boa, gente. Ele ainda não postou a nota, o único professor que ainda não liberou a nota. Então, dessa matéria, por ser muito difícil, eu já tô conseguindo não me cobrar tanto. Mas tô bem ansiosa pra saber quanto que eu tirei. Baixei aqui porque meu braço doeu, gente. Mas na faculdade, sabe, é bem diferente do que da escola, sabe? Você não tem que estudar pra passar, você não tem que estudar só pra tirar nota boa, sabe? Pra conseguir sair bem na prova. Você tem que estudar pra saber mesmo sobre aquele assunto, né? Principalmente a gente que vai mexer com a área da saúde, né? Porque, assim, um erro pode ser fatal. Então, a pressão é maior ainda, né? Não é só questão de nota. Mas, graças a Deus, essa fase aí das provas agora acabou. Vai dar pra dar uma respirada, porque, sim, eu fico bem pilhada, gente, com esse negócio de prova. Como eu falei, eu me cobro muito. E agora eu vou conseguir ficar um pouquinho mais tranquila. Vou enxaguar meu cabelo, que já deu, né, o tempo de pausa da máscara. Não mostrei qual máscara que é, porque eu quero trazer a resenha da máscara aqui pro canal. Então, por enquanto, não vou falar qual que é. Mas vou lá enxaguar, daqui a pouco eu volto. Oi, gente, já cheguei em casa. A aula de hoje foi maravilhosa. Nossa professora, gente, ela é uma professora muito boa, sabe? Sabe aquele tipo de pessoa, assim, que o que você pergunta, ela sabe responder? Então, ela inspira muita gente, né, que é da área. E assim, gente, eu acho que todo aluno, todo calouro, não sou tão calouro assim, né, eu já tô no terceiro semestre. Mas eu acho que todo aluno fica muito ansioso, né, pra poder aprender a usar o estetoscópio e tal. Então essa aula foi muito gostosa, foi muito boa. Como eu já comentei aqui, né, eu tenho vergonha de estar gravando assim na frente das pessoas, gente. Eu ainda tenho que vencer isso. Mas eu acredito que aos poucos eu vou vencendo, né, e vou sempre filmando assim um pouquinho quando dá. Pelo menos em foto, né, minha filha, eu vou ter que mostrar, porque não é possível estar nesse. Mas eu tô muito feliz nessa fase, gente, principalmente porque a gente tá entrando aí na prática, né, entrando mais nesses assuntos, assim, de enfermagem mesmo, e aí a gente vê que tá no caminho certo. E, resumindo, tô muito feliz mesmo, muito realizada.
Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você é da enfermagem ou é da área da saúde, me segue aqui no canal. Também mostro minha rotina lá no Instagram. Os vídeos de dicas de beleza, gente, vão continuar aqui no canal, tá? Porque esse é o meu foco principal aqui. Os vídeos de enfermagem vão estar entrando assim como vlogs, né? Da minha rotina, do meu dia a dia e tal. Então, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo. Tchau!